essa descidinha é. Ali ele nem viu o que, que ele fez, então. É, rapaz. Você não. Marlinho, você nem viu o que, que você fez agora. Você não tava consciente nessa hora aí, não, hein? Você nem viu o que, que você fez. Vai dar bosta aí. Ele tá descendo fora ali, eu fui. Vamos ver, pode filmar que vai dar tombo do Luizinho. Ó, rapaz, rapaz, rapaz. Esse time ali é doido, hein? Uhul! Que isso, rapaz? Cai no lugar forte! Pô, oh, que vergonha, Luizinho, que vergonha, hein? É, é Bruno. Viva lá, lá, Chiverão. Ô, oh, Felipe, pensa no Felipe. Parabéns, Wesley, parabéns, hein? Aê, Wesley, desceu o morro sem desmontar da moto. Veio na minha frente, tava descendo, ele tava meio vazio, vai lá. Está vazio. Hoje dá pra descer sem freio dianteiro igual a gente. Fala pra mim, senhor. Como é que foi a descida? É. Lá na árvore, ó. Deu seu depoimento da descida. Filé demais, ó. É lá enjoado. Enjoado? Como é que desceu devagarinho? Eu tava esperando os mais velhos ir pra frente. Embarrado, filma aí, Luquinha. Solta a moto. Ó, daqui a pouco eu. Essa suspensão importada é assim mesmo. Estranho. Tem hora que olha assim, ó, meu Deus, né? Parece até um motoqueiro. Foi descer, é. Lá, lá, desceu da moto, foi pro
levando a moto lá. A moto sai levantando demais, rapaz. E olha, eu não garrei. Se você garra e prende as pernas, você consegue. Pode soltar, pô. O cara é profissional, rapaz. É isso aí. Pode botar reto aí, tô te garanto. Pô, que você. Pode. Deixa ela, vai ela chiar, rapaz. Já. Essa não vai nem cair, João Gui. Pode ir, rapaz. É, vou deixar no pé. Não, rapaz, pode ir, João Gui. Pelo amor de Deus, João Gui. Não faz vergonha, não. Não, desce. Ó, aqui, ó. Tá indo pra internet, hein, bicho, ó. Se desceu também? Desceu montado? Ô João Vitor, posso soltar? Tô te garanto, rapaz. Tô falando que você não tá um zoado descer. Solta aí, que eu vou ficar com a boca aí, vocês viram o corpo pra cá, aquela deita. Ó, tá gastando filmador aqui, rapaz. Vai, tranquilo, pode ir, tranquilo. Aí, pode ir. Aí, ó, filé demais, ó. Pronto. Pronto. Desceu. Você desceu sem com o freio também pra lá demais. Não, se liga, tá aí, você tem buraco lá. Não freio dianteiro, não. Aí, garoto. É isso aí, ó. Desce essa moto aí. Desce a moto mais. Vai outro. Trava a traseira. Aê, garoto. Presidente, vou fazer questão de filmar você, presidente. Oh, ué, daí a tranquilidade, ó. Eu pesadão, vou lá na casa. Vai de lá pra moto. Filmou. Claro. Meu Deus do céu, vai prestar não, Luizinho? Não, olha a moto, toma a moto pra cá. Minha Nossa Senhora! É o processo da esquina, rapaz. Ai, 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 ai. Deixa a frente vir mais. Aê, garota. Show de bola. E bom? Quebrou o pau aí. Ricardo, você veio? Ah, não, não é Ricardo, não, rapaz. É o Ricardo aí. Tranquilo. Isso aí, não precisa fobar, não.
Juca, tá atrapalhando. Aí sim! Ele é leve, você viu como é que desce fácil? Só não trava de novo, ela é muito forte. Agora que beleza! Agora eu quero ver! Aqui é diversão garantida, o seu dinheiro de volta, mas já que ninguém pagou, então é só diversão. Tranquilo, rapaz, pode ir. Mas o que vai acontecer se você cair, rapaz? Pronto aí, ó. Aí, ó, tranquilidade total, ó. Aê! Opa! Não é piscina não, rapaz, não é piscina não. Rapaz, o cara achou que tava. Achou que tava pulando numa piscina, cara. Que isso? Aí sim, hein? Não, não precisa do buraco, não. Você passa fora dele, olha lá. Olha lá. Travado? Aí, rapaz, olha lá. Rapaz, hoje ele não tá de chinelo, não, rapaz. Tá de bota hoje, olha lá. Reto, aqui vaza lá embaixo também. Lá, vaza lá. Também, pode ir. Tem mais mato. Ah, Xelona! Deixa a dominada, difícil, hein? Opa, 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 não, aí não, rapaz, não pode cair aí não. Cara de cair lá embaixo. Não, mas de ré não, de ré mais acerto. Acho que não, acho que acabou. Cadê o Natalino? O Natalino acho que voltou, hein? Fazer uns voos e passar direto.